corta os vídeos. Eu já conto como é que eu tenho. Bora, speed. Está mesmo bem enquadrado isto. Você está a fazer isto tudo. Pronto, não dá-me jeito. Isto fica pernas ou não? Sim, sim. Deixa mais atrás, para não bater no exercício. Bora. Eu nunca nada, você vai fazer aquele plano. Curso de sujeito. Não! Estou a fazer essa altura. O que estás a fazer? É? Estou a fazer essa altura. Está a fazer bem, está a fazer bem. Calma. Isso mesmo.